Olá pessoal, Caçadores do Sonho, só outra vez. Pedi pro pessoal do carrinho aí, do Golzinho, como é que foi a questão das enchentes para cá. Eles me orientaram, a barragem fica para cima da cidade. É entre Putinga e Ilópolis, aqui toda a cidade, no centro da cidade de Putinga. Olha a situação que ficou isso aqui. Aqui não é de imaginar, porque aqui no alto, que não é uma cidade do vale, vamos dizer, né? Claro que tem morro ainda um pouquinho, mas ela já é no alto, né? E aqui eles que tinha 1,5 metro, 2 metros de água. Toda a cidade ficou com água correndo. E o pessoal se salvando em cima no segundo andar. Nunca chegou água na cidade, nunca. Aqui tá o riozinho, olha só o tamanho desse riozinho, ó. É um riacho, né? Não é nem... A gente chama de arroio, né? E veio, porque a barragem é pra cima. Então logo nós estamos indo lá. Nós vamos mostrar pra vocês como é que ficou a situação dessa barragem. E aí lá na barragem eu vou falar pra vocês o que que ele me falou aqui agora. Uma coisa que ele me falou aqui que eu achei impressionante. O pessoal que diz, ó, a parte alta da cidade, eles assistiram tudo, a parte de baixo aqui sendo destruída, ó. Aqui que tudo ficou arrebentado, ó. As árvores, olha o tamanho das árvores caídas, ó. Tudo pinheiro americano. Os pinheiros, ó. Olha ali. Tudo derrubado, árvores gigantes, ó. Tudo derrubado. Foi um arrozinho de nada, ó. Limpinho, bonitinho, ó. Isso aqui é estilo os arroios americanos, sabe? Como é muita serra, muito morro, né? É cheio de pedra, né? Sempre tem pedra. Não... Isso sempre teve lá, essas pedrinhas no arroio ali, sempre tiveram lá. Na verdade, hoje tem muito arroio, esses menorzinhos, que tem muita correnteza. Eles, na verdade, eles estão mais limpos que antes, né? Porque a água pegou tudo as laterais e arrancou tudo, pegou árvores nas laterais, olha só. Olha isso aqui. Pegou as árvores laterais e arrancou tudo, então tá limpo. Tá limpo tanto quanto o fundo, quanto as laterais. Só que o problema é lá o rio Taquari, né? Que esse aqui é um afluente do rio Taquari. Olha aqui. Isso aqui era um campo de futebol, gente. Olha aqui. Isso aqui é um campo de futebol. Ó, tem 1 metro de lodo aqui, né? De barro. Olha que passaram com o trator aí pra fazer alguma coisa, provavelmente. Olha as árvores que protegiam a lateral do campo para fazer sombra, para o pessoal poder ver um joguinho de futebol. Olha a goleira, que normalmente a goleira, eu mal e mal alcançaria nela, levantando os braços, eu mal e mal alcançaria nela, né? E olha a altura que está agora. Nós já vamos subir em direção ao rio. Estou mostrando só para vocês como fez. Olha aqui, até tiraram terra daqui, não sei onde é que alguém já... Precisou de terra, tirou daqui, ó. Foi o campo de futebol. Olha aqui. Olha o duro que tá agora. Eu posso tranquilamente tocar aí. Estragou ali a sede. Estragou o campo de futebol. Impressionante, gente. Em cima, se vocês procurarem, Putinga é a parte alta do Vale do Taquari. Arvorezinha, Putinga, Ilópolis. É a parte alta do Vale do Taquari. Dessa parte alta que choveu muito. É os lugares, como a mulher falou em Reuvado, a dona Ana de Bona, falou que em Reuvado choveu 1.400 milímetros em alguns dias. Então vocês têm uma ideia. Eu sei que é difícil acreditar, mas as pessoas, quando as pessoas vão fazer uma comparação, você observe na sua cidade, quando chove bastante. Quando chove muito, dá uma chuva muito forte e você vai lá e veja quanto choveu. Ah, vai dar 100 milímetros, 80 milímetros, 70 milímetros. Uma chuva muito forte. 70, 80 milímetros é uma chuva de um dia inteiro, às vezes, muito forte. Né? Aqui choveu 1.400 milímetros. Gente, não parava mais. Isso que... Tem lugares, vamos dizer, vamos dizer assim, no Vale do Taquari em si, não choveu tanto. Por quê? Porque veio das partes altas, essas partes altas aqui. Por isso que eu tô indo nas barragens. O pessoal falou muito das barragens. Então eu não vou falar mais das barragens. Vou só trazer
notícias para vocês quando eu conseguir chegar nelas. Aqui é uma e eu pretendo ir pelo menos em mais uma para mostrar para vocês a situação delas, para todo mundo tirar suas conclusões. Não vou ficar dando minha opinião aqui, porque tem gente que não gosta, acha que é ruim, né? Não é nem opinião, não vou dar nem informação. A questão não é nem sobre opinião, é sobre informação. Vou mostrar para vocês, vocês tirem suas conclusões do que aconteceu. Chegamos na barragem. A estrada é interrompida aqui. E aí tá ela, ó. Aqui tá o lago da barragem. Parece que tá bem mais baixo. Nós vamos dar uma olhada ali. Aqui tem uma ervateira, pelo jeito. Pelo jeito e pelo cheiro também, tem uma ervateira aí. Ervateira, uma beneficiamento de erva mate. Gente, muito frio, muito frio, muito frio, muito frio. Amanhã depois está de novo, vai estar abaixo de zero. E os dias são só assim, ou tá chuviscando. Não para, a gente não tem o que fazer. Não para, não para, não para. É 60 dias, 70 dias. Nós estamos fechando 70 dias das primeiras chuvas da enchente. Foi forte, deu várias seguidas, na verdade. Aí, ó. Lago bem grande. O rapaz que a gente conversou lá na cidade, ele falou o seguinte: se essa barragem tivesse rompido totalmente, né, a cidade não existiria mais. Teria destruído toda a cidade. E pelo que a gente vê por aqui, eles estão baixando o nível dela em virtude disso aqui, ó. Olha aí. Eles fizeram. Tem um muro aqui que aparentemente é para questão de segurar talvez a estrada, mas olha o jeito. Aqui tem 4, 5 metros de altura. Caiu aqui. E se cai o resto da estrada, as pessoas que moram lá na cidade teria todos eles teriam sido levados pela água. Já proibido então a passagem. Não sei se tem gente no local, porque parece que tem morador lá pra cima. Aqui tem uma ilha no meio, pelo que me parece. Aqui é uma ilha, ó. E ao redor é o lago da barragem. Pelo que eu vejo, eles estão baixando ela. Pelo que a gente vê aqui, eles baixaram o nível da água. Eu acho que até abrir aqui adiante. Eu vou mais perto para vocês terem uma ideia também. Não tem muito o que fazer, tá sempre neblina, sempre frio, sempre ou é geada. É, tem gente morando aqui também, tem uma outra ervateira aí. E aí, como é que conseguem sair com a produção e tal? Tem um cachorro ali. Aqui que eles abriram, ó. Pelo que eu entendi, ó, aqui, isso aqui foi aberto para baixar a água, para não romper totalmente lá no fundo, porque é rocha, ó. Eu tinha que perguntar, Paulo. Deu. É, ali teve máquinas, tem raça de máquinas, né? Agora, se aqui rompeu parcialmente, também tem essa possibilidade, né? Tinha que perguntar pra alguém, mas aqui acho que não tem ninguém na casa ali. Eles viram tudo de perto, eles devem ter alertado as pessoas, né? E tem raça de máquinas, tem raça pra lá também de máquinas, ó.
tivesse caído aquela ponta lá, que é a parte mais funda, que aqui agora não escorre mais água, porque é a parte mais rasa, né? Eu acho que eles já fizeram para não ter risco de subir mais. Tem algum problema. Deu. Bem. Tá fazendo aí? Tá protegendo a casa, né? O serviço dele. Ah, aqui, ó. Acho que eu já entendi o que que é. Aqui tem um... acho que é tipo uma passagem de água. Vou tentar. Ó, tem um bueiro aí. Então aqui já saía água. Mas por que que abriu do lado de lá? Talvez não saiu o suficiente. Eu acho que era isso. Não saiu o suficiente pelo bueiro. Eles abriram do lado para não, para sair água toda por aqui, porque talvez estava passando por cima lá atrás, para não romper totalmente lá. Eles abriram aqui para não ter o rompimento total e dar um problema maior. E não tem gente, parecia que ia escutar alguém conversando. Olha a barragem, gente. Olha como é sinistro com essa neblina, né? Então vocês deixam seus comentários, tirem suas próprias conclusões. Né? Aparentemente o que que aconteceu aqui foi que eles abriram lá para não ter a passagem toda da água, e se rompesse aqui para não fazer força mais aqui nessa parte aqui, né? Que aqui provavelmente aqui não ia passar água por cima. Até é muito estranho de ter rompido isso aqui, caído essa parte, muito estranho. Por ser um solo bem compactado, né? Porque aqui, até vou dar uma olhada agora, se aqui também não tem um bueiro daqueles, mas aqui eu acho que não. Pelo menos não vejo nada. Aqui não tem aquela saída. Aqui simplesmente caiu a estrada. Muito estranho, muito doido. Uma imagem de drone aí pra vocês, com uma foto melhor. Mas é que lugarzinho, né, gente? E vocês imaginam, meus dedos estão quase congelados, mas a gente tá acostumado, né? E eu não gosto muito de luva, não me sinto bem com luva, dificilmente eu uso. Não tenho muito problema com dedo gelado, mas hoje tá um vento. Tem um vento gelado aqui, e aqui é bem no alto, então o vento passa fazendo bastante estrago aí. Falei com o rapaz da ervateira aqui, e é aquilo que eu falei. Caiu uma parte do dique, né, dela, né? Caiu uma parte da estrada ali, e eles avisaram a prefeitura de que teria que abrir ela, porque se estourasse aqui ia levar a cidade toda de Putinga, e depois mais para baixo no Vale Reovado provavelmente não sobraria nada. Assim, já afetou bastante. Só que o que que eles fizeram? Não concordaram em abrir. Aí eles ficaram ilhados aqui, eles ficaram na casa do lado ali, a ervateira aqui. Daí, como ela subiu mais, ela transbordou aqui. Diz que é tudo vertente, não vem rio, nada. É tudo vertente. Aqui é no alto do morro, a gente não tem essa impressão. Mas ela é no alto do morro, é o ponto mais alto dos municípios aqui, né? Então aqui é uma... sai muitas vertentes nessa bacia grande que ela tem aqui. E 1040 milímetros, 1050 milímetros de terça-feira, dia 30 de abril, até na quinta-feira, na sexta ali, dia 2, dia 3 de maio. Foi essa chuva toda, mais de 1000 milímetros. E o que que aconteceu? Ela transbordou aqui, deu meio metro de água,
entrou dentro da ervateira, destruiu o pátio dele tudo ali, disse que fez um estrago enorme. Destruiu bastante coisa ali, eles ficaram em cima na casa ali, disse que só rezando para não acontecer o pior dela romper. Aí na quinta-feira ele pegou uma máquina particular e abriram do lado de lá, naquela outra passagem, abriram lá para a água poder devagarinho, mas não tão de repente ir embora, para não estourar aqui, porque se estourasse ia com certeza a cidade toda. Então ele, de certa forma, ele se preveniu para ela não estourar aqui, assim que é a parte mais funda, porque senão toda essa água represada ao redor aqui dessa enorme bacia teria vazado de vez e destruído as cidades que ficam abaixo. Teria sido muito pior para várias cidades, além de Putinga e Relvado, que são as cidades que ficam nesse vale aí.